O silêncio da mata era profundo, quebrado apenas pelo farfalhar das folhas, e o som ritmado do machado golpeando a madeira. Sozinho, no coração da floresta, um homem trabalhava com calma e determinação. Não havia pressa. Ele sabia que a cabana que pretendia construir não seria erguida em um dia, mas também sabia que cada tronco, cada galho, cada encaixe feito com as próprias mãos tornaria aquele abrigo verdadeiramente seu. Escolheu o terreno com cuidado, plano, seco, com boa iluminação natural e próximo a um pequeno riacho. Ali, entre árvores altas e raízes expostas, começou sua obra. Com o machado, derrubou algumas árvores de médio porte, escolhidas com respeito à floresta, sempre observando a saúde da mata ao seu redor. Das toras, ele tirou os pilares principais, pesados, retos, resistentes. Com o serrote, foi serrando os galhos mais grossos, aparando os excessos, ajustando cada pedaço de madeira, como se montasse um quebra-cabeça, esculpido pela própria natureza. Apenas o que a floresta lhe oferecia: madeira, força e paciência. Dia após dia, com os ombros marcados pelo esforço e as mãos cheias de calos, a estrutura da cabana foi se formando. Levantou as paredes com toras empilhadas em encaixe cruzado, como em antigas técnicas de construção. A cada madeira colocada, um passo a mais para o abrigo que sonhava. O teto veio por último. Uma armação leve de galhos entrelaçados. Ali, no meio do nada, nascia uma morada simples, mas sólida. Feita sem pressa, sem ruído de máquinas, sem concreto. Apenas o som do serrote, o corte firme do machado e a respiração constante de um homem em harmonia com a floresta. Uma cabana erguida não só com madeira, mas com paciência, respeito e o desejo ancestral de fazer parte da natureza.